Salve rapaziadinha, tudo bom? Aqui é o Mano João, vim trazer um vídeo de como encantar sua espada no Lego Fortnite. Tô aqui no canal Casual Game R, canal do Gutão, né? Fazemos live todos os dias no TikTok, de ou das 5 às 9 ou de 1 às 6 durante os finais de semana. Para encantar sua espada, você não precisa de itens tão difíceis de achar, a não ser o Rubi, que é um pouco difícil. Você vai precisar da mesa de essências para encantar. Aqui você pode cantar ou sua espada, que é o, no caso, o título do vídeo, o machado, ou a picareta, ou até a besta. Não dá pra cantar o sabre de luz, mas são as armas principais, no caso. Aqui, ó. Ó, pra você, tipo, essência de dano, vai aumentar o dano da sua espada. Você precisa de um rubi bruto e um núcleo explosivo. Como que consegue esses itens? Mas no deserto. Ou você pode encontrar um núcleo ou andando pelo deserto, matando os caramujos, eu acho que se fala, os explosivos, ou dentro de cavernas, que é mais fácil. E o rubi eu acho que você acha também em cavernas do deserto, as de fogo no caso. Eles ficam geralmente na parte de cima ou nos cantos das paredes. E o mais, pra mim o melhor é o de dano do que o de durabilidade, de vida e de sorte. Porque pra você matar, sei lá, um bruto é bem mais fácil e rápido, porque o sabre de luz só dá 20 de crítico e 11 normal. Então eu vou colocar o de dano aqui. Ó, você pode colocar até 3 vezes, no máximo, de cada item. Eu vou colocar os 3. Ó, mais um agora. Foi. Agora a nossa espada está dando 18 de dano. Eu acho que o crítico é 36, se não me engano. Acho que tem um estilete aqui. Deixa eu ver aqui. Opa. Se vocês quiserem, né, um vídeo mostrando a nossa base, que eu e o Gutão fez, e mais uma galera, comenta aí nos comentários. 36 de crítico e 18 de dano no ataque normal. Pra mim é um vídeo que, tipo, tem muita dúvida. E é um vídeo bom pra trazer, né, aqui pro canal. Deixa eu ver aqui como você faz a mesa de essência. Precisa de madeira macia, que é só você quebrar no cacto, e âmbar lapidado. Como que consegue? Você precisa ir no topo das montanhas do exército, que vai ter tipo um metal de ouro. Aí você quebra. Eu acho que dá pra quebrar com a picareta verde. Mas eu recomendo uma picareta azul já. E pra fazer o lapidado, deixa eu ver aqui. Não lembro como é que é, deixa eu ver. Não, forno. Serraria não é. Não, aqui é o forno. Deixa eu ver aqui, pera aí, gente. Aqui, ó. Você precisa de um cortador de gemas pra fazer um ambar lapidado. Você precisa só de um bruto. É um material fácil, só demora um pouco pra quebrar. Então eu recomendo você levar duas picaretas pro deserto. Bom, é isso. Não esqueça de utilizar o código Clander na loja de itens. Ele sai a cada 14 dias. Então sempre dê uma olhada. Renove o código sempre. Aqui é o farol, né, que o Gutão acabou comprando as casinhas de Lego. Se vocês quiserem, né, como já disse, um vídeo mostrando a nossa base. Digite aí nos comentários. Então é isso, galera. Fico com um abraço e tchau.